desponta o sol sobre as 81 ruas calçadas e 15 avenidas da mais pitoresca cidade do Triângulo Mineiro. Uberlândia vem agora. Ela tem as proporções e o aspecto de uma capital. Índice seguro de um dia de trabalho. Prefeitura Municipal, onde se administram os destinos da cidade menina. O jovem governador de Uberlândia, ao iniciar a sua tarefa diária. Seus auxiliares e colaboradores. Doutor Vasco Gifone, prefeito da cidade. Dentre suas 11 praças, destaca-se o mais importante jardim com sua fonte luminosa, cuidadosamente tratado. Esta obra primorosa da administração municipal foi construída sob a direção técnica do engenheiro Sr. Júlio Steinmetz. A delegacia regional da cidade está confiada à competente direção do Dr. Zaluar Henriques. Saída dos alunos de um dos grupos escolares da cidade. A urbe é moderna, enorme. Uma capital em reserva. Ruas calçadas, indústrias prósperas e várias. Comércio intenso e moderno. Uma boa emissora local. Em um ano foram construídos 424 prédios novos e reconstruídos outros 122, atestado eloquente do seu crescente progresso. A chegada dos trens da estrada de ferro mogiana registra diariamente grande movimento de passageiros. Brevemente será inaugurada a nova estação ferroviária. O promotor público e jornalistas locais visitam as suas dependências em companhia do chefe da nova estação. O milagre da hélice transforma este Brasil de distâncias intransponíveis. São asas que confraternizam os filhos da nossa terra. Chega pelo avião da VASP, o diretor da emissora local e outros ilustres passageiros. O serviço de abastecimento de água acusa excelente resultado. Uberlândia tem à sua disposição 7 milhões de litros diários do precioso líquido. Descanso eterno.
Brevemente será inaugurado o novo matadouro municipal de construção modelar com todos os requisitos da higiene. Nele está sendo colocada uma moderna câmara frigorífica. A vida desportiva de Uberlândia conta com numerosos adeptos. No campo de futebol, realiza-se um encontro entre os campeões locais e os de Uberaba. Às margens do belíssimo rio de águas claras que serpenteia nos fundos da cidade, surge o Praia Clube, recanto elegante da sociedade local. O Rotary Clube demonstra um instinto associativo dos uberlandenses. Participando do agradável convívio de um ágape, encontram-se reunidas as altas autoridades locais com suas famílias, jornalistas e convidados. Esta reunião foi realizada no Palace Hotel. A empresa telefônica local, dirigida pelo Sr. Tito Teixeira, distende 950 km de fios. Um comércio que honra Uberlândia, afirma Santos e Guimarães. Alfaiataria Santana, o expoente da elegância masculina. A grande marmoraria Uberlândia de Luiz Visibella e Gastão Cunha, a mais bem aparelhada do Triângulo Mineiro e Goiás. Entre seus especialistas, conta-se o escultor Francisco Focacci, o desenhista Eduardo Zepponi, seis técnicos e o marmorista técnico Luiz Visibello, um dos sócios da firma. A charqueada Omega, propriedade do Sr. Nicomedes Alves dos Santos, situada na margem do rio Beiradinha. É excelente a organização desta modelar indústria, onde as carnes charqueadas depois do processo normal da secagem são destinados aos mercados consumidores, de preferência São Paulo, Rio de Janeiro, Pernambuco e Bahia. O meu, o teu, o nosso alfaiate. Pinop, a tesoura mágica de Uberlândia. Um belíssimo aspecto panorâmico da charqueada, propriedade do Sr. Luiz Freitas, situada em um recanto pitoresco às margens do rio que ladeia a cidade. São 24 horas. Encerra-se assim um dia de atividade.
Ninguém mais poderá frear o surto de progresso de Uberlândia.